Para ter um ambiente lindo, os detalhes fazem toda a diferença, não é mesmo? Conheça a lixeira Decorline 12 litros. Ela é perfeita para quem quer segurança, estética e durabilidade. Composta toda em aço inox e sem pontos de solda, ela será indispensável na cozinha, banheiros ou área de serviço. Ela possui alça robusta e fácil de transportar, material super resistente de fácil limpeza, balde interno removível, pedal com base de aço inox e aderência com ventosa. Tudo isso é aliado ao mecanismo de acionamento super resistente que garante um ciclo de abertura de mais de 1 milhão de vezes. Não tem como não amar essa lixeira. Garanta já a sua. Brinoxshop.com.br, a loja oficial das marcas Brinox, Cosa e House.